Primeira coisa. Já. Meu Deus, olha o bicho. Tá pulando atrás, ó. Tá desesperado. Não! Ó, oh, maçã ali, viu, viu, viu? Pega a maçã pra mim comer. Pra é, eu vou levar a maçã, né? Que é a maçã. É. Oi, pessoal! Antes de começar o vídeo, vocês têm 5 segundos pra dar o like e se inscrever no canal. 5, 4, 3, 2, 1. Aê! Muito bem, já deixaram o like. Se inscreveram no canal, tem que se inscrever no canal, hein, pessoal? E ativar o sininho para receber as notificações dos nossos novos vídeos. E vim aqui no canal todo dia também para saber se tem novos vídeos. O que, que vamos fazer hoje, Paulinho? A gente vai terminar o book 1 da Pig. Estamos no capítulo 12. Vamos tentar passar do último capítulo aí do book 1. É. Depois tem o book 2. Tem o book 3, 4, 5, 6. Não. Não. Até agora só tem o book 2, porque é o capítulo 2. Então vai ter até o Miniton cansar de fazer o Pig. Quando ele cansar, o Pig vai caindo, a fama dele caindo. Ah, é, né? Então vamos começar. Vamos lá. Ué, pra você tá parecendo a gota azul. É, você tá de gota azul. Eu não, ainda continuo de não, Brasil. Não, não tô de gota azul, eu tô de gotinha da Akatsuki. O pessoal tá perguntando por onde o Toquinho anda. O Toquinho está aqui do nosso lado, né, Toquinho? O Vader também tá aqui com a gente, ó. O Vader tá olhando direto aqui pra gente. O que, que o Paulinho tá escrevendo aí, Paulinho? Akatsuki vem de pão de queijo. Pão de queijo dá sorte. Pão de queijo? Nada a ver. Peraí, o Toquinho quer falar aqui. Fala aí, Toquinho. Às vezes acontece um bug que o Senhor Batata não consegue pegar. Será que vamos ver esse bug? Olha lá, gotinha. Ó. Ih, olha lá, cheguei aí também, ó. Bora, Jorge, bora arma. Martelar esse bicho aí. Vambora, ele tem uma arma. Será que ele vai... Não, Jorge, você só vai ficar parado. Tu é inútil, Jorge, só fica aí parado. Não, fica aí, vai ficar aqui então. Já tá vindo. Então, vamos lá, vamos ajudar aqui o Paulinho. Eu sei muito bem desse mapa, a primeira coisa. Já. Deus, dei muito mole aqui logo de primeira. E agora? Morri. Até você me matar. Agora o Paulinho é a nossa única salvação. Não se atreva. Eu também sou. Não faça isso. Também sou a sua salvação. Estou aqui esperando. É, pra gente ter que dar a maçã, né? Você aqui pro Paulinho. Vamos lá, Paulinho. Olá de Minecraft. Ah, por que eu agacho? Ah. Toma, bicho feio. Eu ajudei ali. Deu um tapão. O bicho feio ali. Muito bem, George. Merece 5 estrelas no aplicativo de maçã. Só isso? É, 5 estrelas. Tem mais que isso, não. Tem 10 estrelas. 10? É. Ah, então merece mais 1000. Pode ser? Pode. Mas a gotinha da Akatsuki, ela é do mal, né? Não quer saber de nada, não. Ela é do mal. Ali, uma coisinha amarela pra eu abrir. Que legal. Você já pegou a chave? Já tá pegando tudo. A Paulinha é profissional disso aí. Madeira. Tá bem que vamos passar e vamos martelar esse senhor P. Toquinho tá falando que a madeira precisa do martelo. Não? Dá o martelão aí. Ah, vem, seu bicho feio. Será que eu não vou jogar, não? Será que o Paulinho vai passar de primeira? Eu não sei, mas o que importa é passar, né? É, o que importa é passar. Estamos jogando sério, né? Ó, já limpei essa área. Quando você pega a poção, é que você limpa a área. Eu já peguei a poção. Já joguei esse mapa, mas eu não me lembro dessa área, não. Agora é só ir lá pra outra área e sai daqui. Meu Deus, olha o bicho! Tá pulando atrás, ó. Tá desesperado. Ele não entra aí, não. Caraca! Nossa, está o Wallace, ó. Que? Um bastão de... Uma espada de... Espada laser, ó. Sai de perto de mim, bicho feio. Eu te odeio, você não é do bem. Oi, George. Oi. Vem bater no bicho aqui, George. Eu preciso te dar uma maçã. Você vem bater no bicho? Por que você não vem bater logo? Por que eu preciso te dar uma maçã? É, eu tenho que precisar de comida, porque é muito... Faz muito esforço, precisa de muita energia pra ficar batendo aí nos bichos. Quê? Maçã! Maçã dá energia, mas não dá tanto assim não, George. A ponto de você sair espancando todo mundo, não. É? É. Mas é, 500 maçã pra isso. Mas eu tô esperando aqui. Preciso comer, tô com fome. Esse mapa é
É meio... Quem nunca viu um vídeo desse pilha. Mapa? É pilha, isso aí, Duracell. Duracell. Duracell mesmo. Não! Oh, maçã ali, viu? Pega a maçã pra mim comer. Eu vou levar a maçã, né? Que é a maçã. É. Tô com fome. É... Faz bem pra saúde, né? Coma a maçã. Siga o exemplo do George, né? Ele gosta muito de maçã. Coma uma maçã. Isso aí, vamos comer a maçã. Levando a maçã da morte aqui pro George. Epa, vou encher minha barriga aqui. Forrei meu estômago. Acabou! Toma! Esse é o pico mais chato. Essa batata dá um tirão aí logo, seu bicho feio. Pensa que essa espada aí adianta alguma coisa? Porque você não conhece meu bastão de principal. Dá medo. A maninha que é a pig chefona que me deu. Vem. Sai! Ué, te acordou já? Não, pig, eu acho que não. O P acordou. Não é o P, é o outro. É dois? É, são dois. Ah, é o... Eu dei martelada no... Tava com a espada. Ah, ele já tá vindo. Não, é! Corre! Aê! Passou dos dois, hein? Não! Quase. Paulinha é profissional. Aí, agora já era. Preciso me enfiar numa sala lá, meu Deus! Olé! Eu ia fazer um bugzinho de Bra Pig, mas não dá! Ele tá na minha cola! Pega, corre! Peguei! Quase! Consegui! Foi bem, vai, cuidado! Isso, tá bom! Quase! Última batata tocou em mim! Foi! Quase que tomou uma! Aí, sobe, isso! Ih, tá difícil, hein? Sai de mim! Eu acho que o único jeito é de Brando. É. Ah, que tem que entregar as pilhas, então. Tá bom. Sai. O único jeito é de Brando. Não tem como. Tem uma batata, ele pega de longe, tá? Ah, matou ele. Não tem como. Você precisa distrair o cientista. Não tem como a gente ganhar sem o cientista ser distraído. Tá bom, agora eu vou distrair. De primeira dei mole. Mas agora vamos lá. Agora estou preparado. Eu tô mais preparado agora. Dá pronto aí. E tem um aqui, ó. Tem um amigo jogando com a gente. Ah, eu... Peraí, eu não conheço o Samuel, não. Ou eu conheço? Ah, deve ter esquecido. Deixa ele. Entra. Ele não vai entrar. E agora, eu ia falar se tiver gente vendo a gente aí pra entrar que a gente tá jogando. Só que a gente não tá ao vivo. Vai começar, hein. Ele tá no jogo? Tomara que ele esteja. Ele vai... Ajudar a gente, né? É. Esse Samuel 442827. Ele tá. Ih, olha lá, o que aconteceu aí com o George? Capotei aqui. Brasil. Tomara que ele não faça esse negócio de, tipo, pegar coisa e esconder. Tomara que ele ajude, né? Ah, ele acho que ele tá parado, eu acho que ele tá jogando não, só entrou no jogo. Vamos lá, Samuel. Ó, só entrou no jogo e tá parado. Ah, não. Ele vai morrer aí, hein? Vai morrer aí. Não! Ó, posso ficar dando olé aqui, ó. Vem, seu batata. Não, é o batata, é o cientista. Já, meu Deus. Que isso? Olha de novo. Eu não suporto mais. Não, o Samuel, acho que ele tá jogando sim, ó. Tá jogando ali, ó. Não, ele foi travado. Morreu. Quase, ele foi travado pelo tiro do batata. O senhor batata empurrou ele, viu? Deixa lá, vou ficar então vendo aqui o... Ih, olha lá, vai dar um tiro nele, ó. Pegou. O tiro, ele só atordoa. E é muito ruim. Quase limpando a área. Não é a pilha. Ah, o Samuel... Ah, pegou. Eu acho que ele tava fazendo a estratégia de ficar só ali, rodando. Acho que ele tá vendo nossos vídeos, hein? Será que ele tá vendo nossos vídeos? Agora foi o judô lá atrás de você, ó. Aí, ó, chegou aí. Mas eu tô aqui pra ajudar também. Eu só preciso de uma maçãzinha. Entrou o Mateuzinho BR. O Mateuzinho BR entrou. Então, geral. Então vamos lá. É, pena que ele não... Ah, não, o Mateuzinho BR, se ele dá play, ele entra. Porque ele não morreu. É. Torcer pra Mateuzinho ajudar, né? Mateuzinho BR, ó. Olha lá, ele tem a perna mecânica, tem um braço mecânico. É skin grátis, então... Pera, eu não tinha colocado... Ah, não. Olha lá, será que ele vai
ficar rodeando aqui pra você completar o jogo. Por que os caras faz isso? Eles pegam o negócio, levam lá pro outro lado, eu tenho que sair correndo. Olha o cara me seguindo aqui, qual o problema? Tá te seguindo. Atrai a pinga, ele fica me seguindo. É porque eu sou uma gota. Eu sou uma gota, não quer dizer que você tem que me seguir. Aqui. É bom que ele te segue e... Aí ele morre, né? Aí ele morre e você sobrevive. Caramba! aí morreu. Aí a chave, quem foi? A pessoa teve a ideia de colocar a chave ali. Ele não tá me seguindo, ele só foi pegar o cartão também, então... também, tá. Então ele vai ajudar, jogar. Então ele vai tá ajudar. Ele tá ajudando. Caramba, a chave primeiro tava lá no Infinity Island. Ih, mas pegou ele, olha lá. Já era. Todos que entraram morreram. Paulinho foi o único sobrevivente. Tomara que entre mais, né? Que isso? O Batata tá flutuando! Que isso, Batata? Você tá louco? Tá louco? Você viu, né? Tá louco? Ó, um entendeu. Um entendeu que a gente tá gravando. O outro, quando você vai voltar em traidor, player. Eu tenho comando. Meu amiguinho. Agora não vou nem passar perto desse senhor Batata aí, hein? Mandaram carinha triste. Só porque eu sou uma gota, não é pra mandar carinha triste. Sou uma gota, mas eu sou uma gota feliz. Dessa aqui. Vez, eu não vou enrolar. Papai. Se mova. Eles vão ficar me seguindo, quer apostar quanto? Aí, seu Batata ali, ó. Não, ele sempre morre, meu Deus, por quê? Terceira vez que eu tento desviar dele e ele acaba me acertando. Tu tá tentando fazer ser profissional igual eu, né? É, pode ser. Você precisa treinar. Meu Deus, esse cara aqui não. Esse cara aqui, ele pega as coisas e leva pra além e... Vamos expectar aqui, Paulinho. Às vezes eles estão fazendo as coisas. Samuel pegou a chave azul. Ah, ele já tá... Ó, um vai zerar aquela área lá, esse aqui vai zerar essa. Perfeito, tá indo bem. Tá indo bem até agora, tá indo bem. Deixa eu ver o outro aqui. O outro tá indo zerar aquela área lá, né? Tá lá embaixo, se escondendo do senhor Batata lá, se escondendo. Olha lá. Ih, vai pegar ele. Não, ele morreu também, né? Morreu. Não, matou o BR. Não, ele fez um bug. Ele tá aí dentro, vê aí. Dá zoom nele. Será que ele tá aqui? Aqui dentro dessa... Dá zoom nele. Não dá mais. Esse é o limite do zoom. Olha, ele tá... Acho que ele morreu sim, ou não? Ele tá aí dentro. Olha lá, o outro tá correndo do... tá. Desse urso aí, ó. Peraí que eu também tô mortelão. Toma! Olha lá, ele deu a maçã ou foi você que deu a maçã? Foi eu. Muito obrigado, Paulinho. Me deu uma maçãzinha. Vamos lá, Samuel. Vamos zerar a última área. E olha lá, ele olhou pro Du, viu? Você falou com ele, ele te olhou. Ele tá te escutando. Será que tá te escutando? Não, é que ele tava olhando pra se a pig tiver vindo. Ah, tá. Ele olhou mesmo. É engraçado quando os caras viram assim rapidão. Hã? Fortnite é mais esquisito. Olha lá, Mateuzinho morreu. Vamos, em cima. Olha lá. Vai pegar a madeira. Jesus, que susto. Eu vi uma batata. Eu vi uma batata vindo atrás de mim, credo. Samuel pegou o martelo. É. Tá completando, fazendo as coisas lá embaixo. Que isso aí? É que eu não... Ele teleporta. Será que Samuel vai conseguir? Vamos espectar ele. Vamos espectar ele. Vai lá, Samuel. O jogo está em suas mãos, Samuel. Você é a nossa última esperança. Corra pela sua vida, Samuel. Com cabelo de bacon. Quase máscara de ursinho. E com fone. E com as camisas de pinguim. Corra. Salve as gotas. Ele tá dando piti, esse urso aí. Ele fica pulando e dando espadada, do nada. Vai, Samuel. Você vai conseguir pegar a dinamite. Você não morre no final. Vai, agora. Samuel, tô torcendo. Não morre. Ai. Vai, pegou. Pegou. Agora só dá fora. Isso. Corre. Agora é só colocar a dinamite. Se você me desse uma maçãzinha, eu te ajudaria. George, não vai ter mais maçã. Não vai ter mais maçã, George. Aê, acabou com... Ué, cadê a música? Ele caiu, viu? Não! O que aconteceu? Morreu. É a trap da Banya. Foi muita burrice minha, né? Três vezes morrendo do mesmo jeito. Morrendo pelo Sr. Batata. Eu sou muito com a mesma coisa.
Do mesmo jeito. É muita novice. Aí chegamos. Brasil Zilzil vai dar sorte agora, hein? Brasil Zilzil! Brasil! Jorge. Oi? Fala pro papai no seu noob, tá? Quê? Fala pro papai no seu noob. Tá bom. Correndo. Eu tô nessa, pelo papai. Mesmo jeito, não toda hora. Não seja noob, não seja tão burrão assim. Meu Deus. Três vezes no mesmo lugar, da mesma forma. Tu vai ser assim, ó. Zuzum, zelabá. Brasil Zilzil! Brasil! Brasil Zilzil, vamos lá, agora vamos... Pronto, sai. Já vou. Sai daqui. Não, mira isso aí pra mim. Davi. Não. Quase você pegou em mim, ó. Não, se a bola pegar em você, só atordoou, me atordoou. É Matrix isso aí? Viu, a bala vem devagarzinho, você desvia. É que isso daí é uma bola de energia, né? Maçã? Não, munição. Munição não vai servir, papai. Aí, olha lá. Eu vou zerar. Ah, sai de mim. Não. Ela corre atrás dessa bola? É. Você tem que fazer ela bater em algum obstáculo. Fica aqui, ó. A bola, ela não mata, tá? Tá, eu vou ficar por aqui, só... Cadê ele? Vem, senhor Batata. Só circulando ele aqui, cadê? Daqui, ó, música. Venha que eu já sei já dos seus macetes. Jorge, não bate no senhor Batata, por favor. Bate aí. Nesse cientista maluco aí. Tá indo atrás de tu, hein, Paulinho. Deixa eu ficar... Eu dei uma martelada nele aqui, ó. Cuidado! Quase. Que a dinamite me salvou. Vem, senhor Batata. Isso aqui. Não. Vai atrás deles, não. Vem aqui, ó. Vem. Isso, venha. Vem. Cadê o... Tem a espadinha. Tá lá. Ih, ó. A bola vem atrás de mim. A bola de energia. Vem. Ih, tá vindo atrás de mim, ó. Eu acho que eu vou ficar com ele. Com esse aqui, ó. Com esse é espada, esse aí que importa já... pra ficar... Não, a gente já era. Agora, ficar com os dois aqui, hein? Será que eu vou morrer de novo? Aí vocês vão fazendo aí as coisas aí. Brasil, Zilzil! Tô dando sorte até agora, hein? Sabia, Toquinho, que não pode falar Brasil, Zilzil? Sabia, Paulinho? Sabia. Por quê? Pode falar Brasil, Zilzil. Porque Brasil, Zilzil, essa frase Brasil, Zilzil, dá azar. Não, dá sorte, já tá dando sorte. Dá muito azar. Dá tanto azar que se você estiver jogando Adopt, você fala Brasil, Zilzil, você perde todos os seus pets lendários. É. O Vader pulou aqui na mesa, balançou tudo, hein? Será que vamos conseguir terminar essa gravação? O Vader vai desconectar tudo. Daí, tô aqui. Já tá desconectando. Eu posso... Mexeu no meu microfone. Parar de jogar aqui, senão eu morro. Viu? Ó a música, olha a música, papai. Silencia essa música porque eu tenho copyright. É, vou silenciar. Ah! Que isso? Explodiu tudo aí. Aqui. Explodiu. Não! Te pegou. Tá sai! Aí. Não, é o tiro, é o tiro. Ah, o tiro que te prende. Esse capítulo aí vai ser difícil, hein? E agora os dois? Bota a manda lá! Se você for capaz, não morre! Ele também é profissional também, viu? Pegaram já! Vai pegar ali, vai colocar ali! Taca o martelo! Ih, pareceu fantasma aí. Pro senhor Batata! Corre! Ih, pegou um, cuidado! Agora vai no senhor Batata! Pronto, foi! Foi. O que aconteceu agora? Acabou, passamos? Pera, tem o final ainda! Ó, escapamos. Você não, né? É, eu não. Mas eu estava torcendo por vocês. Oi! O que eu vou fazer agora? O que vocês acham que eu devo fazer com esse martelão aqui? Aquele pro além! Vamos lá! Estou me preparando aqui. Ah, levaram tantas vitórias. Vamos lá, ué. Ah, acabou. Não tive coragem, você não. Você quer que eu vá com o George ou com o senhor Batata? Vem comigo, né? O senhor Batata é do mal. São dois finais. Pera, eu não fiz o final ruim. Qual o final ruim? George. Batata. George. Batata. Vem comigo, né? Vou ir com você, George. É, vem comigo. Não deixa sozinho. Não vou ficar com aquele bicho feio ali, não. É. Isso aí. Que isso? Oh, que isso aí? O que tá acontecendo? A guerra acabou. Acabou a guerra.
Agora acabou, agora os créditos. Família, Minitom, ele é um mentiroso. Ele falou que o Pig ia acabar aqui. Até fez os créditos do jogo, mas não. Ele criou o Book 2. Peraí, o Book 2 é outra história, né? Então tá certo. Ó, chegou a polícia aí. Polícia chegou atrasado. Polícia chegou atrasado? Morreu todo mundo, né? Da polícia ali. Bateu ali. Tá mostrando como era o lugar, agora é assim. Viu, Brasil, Zil, Zil! Deu sorte! Não deu, Toquei. Toquei falou que sim. O que vocês acham, galerinha? O que é isso aí? O que chegou aí? Ah, acabou os créditos. Eita! Não, ainda tá os créditos. Olha só o que ela faz com a cabeça, viu? Olha lá. A arte foi feita... Não, badge. Ah, essa daí foi os monstros que matamos, não foi? Não, a gente escapou. É que a gente escapou, mas a gente acaba com eles também, com esse martelado aí. A Bunny! Ela tá infectada. Ficou infectada. O palhaço! Teve que partir para o além. Para o além. A volta da Senhora Batata. Senhora Batata, ela foi infectada. A lojinha da Vovó Pig agora não existe mais, porque ela foi infectada também. Então... Ó, viu? O robô é um segurança. Mas aí o robô ficou do mal, cortou as pernas da ratinha e agora ela tá infectada e fica lá rastejando por aí. Tchau! Se inscreva aí no canal, dá aquele like. Vem aqui no nosso canal todo dia pra ver se tem vídeos novos. Ah, peraí que o Toquinho também quer dar tchau. Dá tchau aí, Toquinho. Tchau. E pessoal, não percam o Book 2 que vai sair, que ainda tá os capítulos sendo feitos. Então, tchau! Tchau!